a cruz no chão. Ao seu lado um carrasco, um martelo na mão, olhando os prédios e a multidão, sente um grande vazio no seu coração. Pegaram neles, deitaram sobre a cruz. Abriam seus braços, não viram sua luz. Juntaram seus pés, chamaram o carrasco e ele chegou. E ao lado do mês se agachou. O martelo subiu, subiu, subiu sobre os pés, desceu, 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 bateu. Lá estava pregada do mundo à luz, nem gemido sequer soltou. Viu em todos os homens a luz, a ingratidão. Sua cabeça tombou, tombou, tombou sobre o peito, caiu, caiu, caiu e morreu, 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 morreu. Ó, tudo silêncio. Nem as aves cantavam, nem o som se ouvia. Maria olhou, tem alguma coisa? Glória a Deus, aleluia. A tumba vazia.